encontro com os coordenadores, ele já estava programado para o dia 10 e 11, em decorrência dessas formações que têm sido feitas na área da educação com os novos coordenadores, e já projetando o ano de 2020. Então se aproveitou esse momento, porque existem diversas dúvidas, para ter essa conversa com o governador e ficar bastante claras as ações do governo, né, para os próximos meses. Não é somente essa discussão das alterações de plano de carreira, mas sim a continuidade do ano letivo para 2020, fundamental a toda a educação.